Começamos a região dos Lagos. É que a Polícia Civil de Cabo Frio fez uma operação para cumprir mandados de prisão de suspeitos em participação de triplo homicídio que aconteceu em agosto desse ano. Um deles já foi preso. Confira. A operação contou com a ajuda da Polícia Militar e envolveu 12 policiais com o objetivo de cumprir três mandados de prisão na comunidade Reserva do Peró, em Cabo Frio. Um homem de 22 anos foi preso. Primeiro os policiais estiveram na reserva do Perói e depois obtiveram informação que ele estaria no, na estrada do Guriri. E foram até lá e capturaram ele sem, sem, sem problemas, ele não reagiu. Enfim, está aqui na delegacia para ser ouvido e vai ser cumprido o mandado de prisão temporária. Ele será encaminhado para um presídio no Rio de Janeiro ainda esta semana e é um dos suspeitos de ter participado de um triplo homicídio em agosto deste ano. A motivação do crime foi a guerra pelo tráfico de droga da localidade. Os homicídios aconteceram no dia 15 de agosto deste ano, por volta das duas horas da tarde, na comunidade do Tangará, que possui uma facção criminosa rival à do Reserva do Peró. De acordo com testemunhas, três homens saíram de um carro, atiraram em outros três rapazes e logo depois fugiram. Duas vítimas morreram no local. Um jovem de 16 anos e Juan Figueiredo Pereira, de 20 anos. A terceira vítima, Marcos Vinícius Nascimento Tancredo, mais conhecido como Gaguinho, de 18 anos, chegou a ser socorrido e encaminhado para o hospital de emergência do Jardim Esperança, mas não resistiu e faleceu. As buscas para encontrar os outros dois envolvidos no crime continuam. A gente está é, tentando localizar esses outros dois foragidos, entendeu? A, agora a divulgação vai ser maior, vai ter mais equipes de. De policiais tentando localizar esses outros e também levantar. A gente está tá fazendo um trabalho contínuo aqui de levantamento desses homicídios que estão sendo praticados, é, muitos deles ligados ao tráfico.